Beatriz Malnicki, lançamento do DVD e CD Bossa em Blues ao vivo. Vem comemorar, escandalizar ninguém, vem me namorar, vou te namorar também. 15 de dezembro, às 8 da noite, no Aventura Arts and Cultural Center. Resistindo na boca da noite, um gosto de sol. Beatriz Malnicki, Bossa em Blues, um dos shows mais esperados do ano na temporada de 2009 no sul da Flórida, traz, pela primeira vez envolvida numa produção requintada e com um cuidado bem grande, essa grande intérprete, essa grande a paulistana Beatriz Malnicki. Esse projeto foi ideia do Carlos Borges, né? Uma pessoa inteligentíssima e criadora de vários projetos muito importantes aqui nos Estados Unidos. Ele que me convidou, ele tinha essa ideia já e ele não tinha ainda a pessoa para fazer isso, mas ele me convidou e calhou muito certo, deu muito certo, principalmente porque esse projeto requer da pessoa que vai interpretar uma boa assim, capacidade em línguas, né? Porque eu estou fazendo MPB, da boa MPB, música brasileira e muita coisa, muita música americana também. Canto também uma música em francês, em espanhol. Então, esse é o projeto Bossa and Blues, onde a gente, claro, focaliza na bossa nova e no blues e faz uma mistura com umas baladas meio bluesy, né? A gente desenvolve esse tema e usando, né, assim, essa boa música brasileira e americana. Beatriz, no momento que você foi apresentada às músicas e ao projeto, qual foi a primeira reação que você teve a esse conceito muito original de juntar MPB, bossa nova e blues americano? Várias das músicas sugeridas no começo, eu não pensava em a princípio, fazer uma apresentação. Não faziam parte do seu repertório normal. Mas eu comecei a pensar nelas de uma forma muito carinhosa. Abriu sua cabeça em muitos sentidos. Abriu minha cabeça em muitos sentidos. Muito. Quero a rosa mais linda que houver, quero a primeira estrela que vier, para enfeitar a noite do meu bem. What a difference a day makes. There's a rainbow before me. Skies above can be stormy. E o maior dos seus erros, meus erros, remorsos o farão sumir. Veja essas novas pessoas que nós engendramos em nós. In her eyes you see nothing, no sign of love behind her tears, cried for no one. A love that should have lasted years. Eu faço samba e amor até mais tarde, e tenho muito mais o que fazer. Meus pais muito musicais me influenciaram, meu pai tocava em orquestra, com isso eu já entrei na Universidade de Música, fiz piano, sou pianista também, fiz canto, eu sempre trabalhei com corais e comecei a tocar em shows de música popular brasileira desde os 18 anos, assim, por São Paulo. E no Brasil, importante, eu trabalhei com Toquinho por 5 anos, viajando muito com ele, principalmente para a Itália, para a América do Sul. Então, eu nunca parei a minha vida música, eu sou música. Tive a oportunidade de gravar um CD de samba canção com Roberto Menescal, que foi produzido pelo Nelson Motta, pela Warner do Brasil. Já trabalhei com Geraldo Vandré, tocando estudos para piano. E o tempo maior de trabalho foi com Toquinho. Muito emocionante, muito interessante, que esse vai ser o meu primeiro DVD. O CD já vai ser lançado agora, já está pronto, né? E o DVD para mim é uma coisa nova e emocionante. Já estamos já conhecidas, já consagradas, brasileiras, assim, desde Samba e Amor do Chico até Por Causa de Você, Dolores Duran e Tom Jobim.
Temos também músicas do Caetano Veloso. Eu me sento ao piano para tocar uma música do Caetano Veloso, que ganhou um Grammy Latino, Não Me Arrependo. E músicas americanas como The Man I Love, You've Changed, Ne Me Quitte Pas em francês, Jacques Brel, Vieja Luna, uma música cubana autêntica. Então é uma pincelada em vários aspectos. Site da newgreenmusic.com. Então é www.newgreenmusic.com. Por seus imares eu andei, vi um poeta e vi um rei, na esperança de saber o que é o amor. Ninguém sabia me dizer, eu já queria até morrer, quando o velhinho com uma flor assim falou. Dos seus imares eu andei, vi um poeta e vi um rei, na esperança de saber o que rei cada flor. Ninguém sabia me dizer, eu já queria até morrer, quando o velhinho com uma flor assim. De repente, uma vontade de chorar. New song from the incredible Bossa Nova master, sung by the wonderful voice of Beatriz Malnick. Você sabe tudo, tá bem, mas eu lhe garanto, não viu que o tempo passou e fez de você nunca mais Tete. Não chora, Tete, não pode, Tete, segue em paz. Vejo, mas você faz tanto tempo, que saudade que eu sinto, de olhar em seus olhos, ganhar seus abraços. É verdade, eu não minto. E nesse desespero em que me encontro, já cheguei a tal ponto de me trocar diversas vezes por você, só pra ver se te encontro. Você nem que podia perdoar, e só mais uma vez me aceitar. Prometo agora vou fazer por onde, nunca mais perdê-lo. E agora, que faço eu da vida sem você? Você não me ensinou a te esquecer, você só me ensinou a te querer. E te querendo eu vou tentando me encontrar, vou me perdendo, buscando em outros braços seus abraços. Perdida no vazio de outros passos, do abismo em que você se retirou, e me atirou e me deixou aqui sozinha. Agora, que faço eu da vida sem você? Você não me ensinou a te esquecer,
você só me ensinou a te querer, e te querendo eu vou tentando me encontrar. E nesse desespero em que me encontro, já cheguei a tal ponto de me trocar diversas vezes por você, só pra ver se te encontro. Você só me devia perdoar e só mais uma vez me aceitar. Prometo agora vou fazer por onde nunca mais perder o lugar. E agora que faço eu da vida sem você? Você não me ensinou a te esquecer. Você só me ensinou a te querer, e te querendo eu vou tentando me encontrar. Vou me perdendo, buscando em outros braços teus abraços, perdida no vazio de outros passos, do abismo em que você se retirou e me atirou e me deixou aqui sozinha. Agora que faço eu da vida sem você? Você não me ensinou a te esquecer. Você só me ensinou a te querer, e te querendo eu vou tentando me encontrar.